agora aqui, galera. Vou levantar como espetáculo. Ó, tá todo mundo convidado, sempre sábados aqui, 10 horas até meia-dia. Começa com 8 anos de idade, até 17 anos. Só tem que preencher. Bom, um abraço. Nesta edição de Artistas da Vida Real, você vai conhecer um pouco de Gerhard Jahrtink, um austríaco de 52 anos que veio conhecer o Brasil em 1993. Gostou do que encontrou e por aqui ficou. Multicampeão de canoagem, dentre eles 4 títulos brasileiros. Em seu país, Gerhard fez parte das Forças Especiais. Também acumula muita experiência como mergulhador profissional. Apaixonado por natureza, liberdade e qualidade de vida, escolheu Macaé, interior do estado do Rio de Janeiro, como seu lar permanente. Como a maioria que me conhece sabe, sou austríaco, nasci perto da Viena. Me formei lá como técnico de aço, que pertence à engenharia civil. Logo cedo, com 17 anos, já me listei muito cedo para serviço militar lá. Lá, pelo menos, todo homem tem que fazer, não tem desculpa, não. E lá eu virei campeão também pentatlon militar, virei campeão nacional. E com isso eu integrei também mais tarde nas Forças Especiais. E é isso aí. Essa é a história resumida assim do meu país. E no ano 93 eu me mudei para o Brasil. Aí a ideia principal era fazer uma fase de mergulho em Porto de Galinha, mas devido aos problemas com os ataques de tubarões aqui, aquelas praias que não é tão na época, né? 93, 94, as praias não eram tão limpas, né? Não deu certo. Aí fui para Santa Catarina, onde conheci também a minha esposa hoje, a Sueli. E no ano 2007, aí já nasci aquela idade, através da canoagem, para atender a cidade aqui de Macaé, devido à estrutura que já existia aqui na região serrana, né? Tinha aquele passarela, hoje não tem mais, mas na época existia ainda. Aquela estrutura toda foi feita já através da canoagem para atender um campeonato brasileiro, mas nunca aconteceu. Até falava que ia fazer um mundial, mas não deu certo por causa da vazão da água, era muito pouco, a poluição também era ruim. É isso, mas com essa estrutura, essa foi a faísca para escolher Macaé. Eu vim com minha família para cá e comecei logo a trabalhar através da prefeitura, fui contratado como responsável técnico até 2017, né? Fui contratado para cuidar da canoagem aqui. E a estrutura que eu enfrentei foi a da estrutura física. Foi uma estrutura não muito boa, não. Porque me entregaram 5 atletas. Na época ganhava até 2 atletas municipal. Mas não tinha nenhuma associação, não tinha nem federação no estado. Não tinha ninguém com cadastro em dia. Então começou já o primeiro desafio burocrático, né? Fora do trabalho técnico. Mas em 2008 iniciamos isso com força, conseguimos fundar nossa associação, a EMA, a Associação Educativa de Esporte e Meio Ambiente. Ela existe até hoje, está em dia, tem título de utilidade pública. E conseguimos até com um pequeno milagre reativar a FECAERGE, a Federação de Canoagem do Estado do Rio de Janeiro. E com isso eu tinha as ferramentas em mãos, 2008, né? Tinha as ferramentas em mãos para posso trabalhar com meus alunos. E começamos logo com isso. Em 2008, se não me engano, já tinha os primeiros títulos brasileiros em casa. Isso foi resumo. Pulamos muito tempo, então nosso auge foi 2012, 2013, onde tinha 92 alunos com cadastros em dia.
acredito, mais ou menos 120 alunos, alguns alunos eram sem cadastro, né, naqueles de, dos projetos sociais, que não tinha condições ou nem intenção em competir, mas tinha 92 com cadastros em dia. É isso aí, esse foi o nosso alto. Agora, na atualidade, 2018, estou trabalhando meio voluntário, sempre tem um colaborador, seja um empresário, uma empresa que ajuda com as despesas, mas não recebo nenhum salário oficial. É isso aí, até desde 2018 é isso. O resumo. Recentemente, por ocasião do aniversário da cidade, foi homenageado na Câmara de Vereadores e recebeu o título definitivo de cidadão macaense. Título de cidadania macaense ao senhor Gerhard Jackson. Nasceu na Áustria e atualmente é morador de Glicério, na região serrana de Macaé. Graduado em Administração, Comércio Exterior e Educação Física. Possui várias certificações na área esportiva, dentre eles, instrutor de mergulho, paraquedista, alpinista de resgate, guia de montanhas e instrutor de canoagem. É um esportista premiado a nível nacional e internacional, sendo agraciado hoje em reconhecimento ao seu trabalho social esportivo no município de Macaé. Gerhard tem mais de 5 mil horas de experiência em corredeiras e o mesmo já formou mais de 2 mil alunos na canoagem, tanto no Brasil como também na Europa, principalmente Áustria e Suíça. A gente, há uns anos atrás, decidiu sair de Santa Catarina, realmente, para a gente vir para o Rio de Janeiro, para trabalhar com esporte canoagem, que era o sonho do Guerra, aplicar esse esporte aqui na cidade, onde já tinha uma estrutura preparada para isso. E o nosso objetivo vindo para cá foi realmente trabalhar socialmente, oportunizando as crianças para conhecerem esse diferencial esportivo. O Brasil é muito assim um esporte só, é mais característico o futebol, né? E a gente queria trazer uma coisa diferente para eles. A associação nossa tem o objetivo realmente trabalhar esse social e a gente conseguiu atingir uma média alta de atletas aqui que se dedicaram e a gente conquistou muita coisa no país, viajamos muito, eles conheceram vários lugares, outras culturas e fazendo competições. Sueli, qual foi o momento assim mais bacana que você acompanhou nesse esporte, viveu nesse esporte ou uma competição, alguma coisa, uma história que seja relevante, que marcou? Você poderia contar pra gente? Eu acho que assim, o que marcou mais a gente foi quando a gente participou de uma competição em Foz do Iguaçu e a gente levou o atleta mais novo do país, ele tinha na época de 7 para 8 anos, não existia caiaque para aquela idade, a gente pediu para fabricar um caiaque para a idade dele. Quatro agora! Que legal! O Igor, na época, tinha 6 ou 8, acho que 8 anos. Mas sendo 8 anos, era menor dos outros ainda. Então nós fizemos um caiaque especial para ele. Encomendamos realmente um caiaque. Quem pagou isso na época foi a UT, a Termo Elétrica. Ele concordou com esse custo ali, patrocinou isso. O nome do caiaque era Baby. Já fala tudo, né? Então, naquele campeonato brasileiro em Foz do Iguaçu, era a primeira e a segunda divisão, para aqueles que vê esse vídeo, que não entendo, primeira e a segunda divisão, primeiro os mais fortes no nível mundial, e a segunda divisão as iniciantes, né? Então, ele participou isso aqui, foi um espetáculo, até vamos colocar um pedaço daquele filme aí, porque foi filmado ele, e foi todo emocional, porque ele passou nas lâmpadas, passa nas portas branco, verde, listrado, você passa em favor da corredeira, mas tem aqueles vermelhos também, listrado branco, né? E aí você tem que ir contra a corredeira, né? Tem que subir a corredeira, né? E não pode tocar. Essa é a regra principal, geral.
mas ele não conseguia entrar no meio do percurso, ele não conseguia entrar numa, não conseguiu por causa daquela remonta que gerou lá contra aquele parede, naquele canal artificial dentro do Itaipu, foi aquele campeonato. E o locutor já falou, ah não, agora já vai na outra porta aí, ele desistiu, enquanto todo mundo já achou que ele vai agora na outra, voltou de novo, conseguiu entrar e pimba, todo mundo chorou. Até o locutor, ah, ele desiste nunca, brasileiro de verdade. E foi realmente uma grande emoção, e esse vídeo até hoje vejo de vez em quando e emociona, até hoje emociona. Bom, o sonho da gente é poder continuar esse trabalho socialmente, é poder levar para os nossos jovens e crianças aqui da cidade, ou até dos entornos, essa prática esportiva relacionada aos cuidados com o meio ambiente. Defina o guerrear para a Sueli. O guerrear é um cara que não desiste nunca. Eu, em vez de ser austríaco, eu diria que ele é brasileiro. É o cara que não desiste, né? Tá sempre aí lutando, sempre buscando bem para os atletas dele, sempre querendo o melhor, dando o melhor dele para o esporte que ele ama e que ele quer que os alunos e crianças também amem. Guerra, eu perguntei para a Sueli sobre você. Como é que você define a Sueli? A Sueli é complicada, hein? Pra definir isso aqui. Eu, trabalhadora, ela tem aquele tom que procura o bem para todo mundo. Hoje ela é diretora adjunta aqui na nossa região. Já é professora desde sempre. E ela respira isso. Ela puxou junto muito tempo, muitos anos, a canoagem também, antes que ela conseguisse passar no concurso, se efetivou. Agora está dividido entre canoagem e trabalho dela, mas com aquela posição agora como diretora, ela está cada vez mais ocupada, né, para dar o melhor dela, mas ela realmente, onde ela pega, ela procura bem de todos os envolvidos, seja na escola ou na canoagem. Esse eu acho que é o maior tom dela. Esse é o Sueli. Ela é o cara. Ela é o cara?
Dia bonito na serra, quando tem uma rosa do jardim. Quem me conhece sabe por quê? Bom dia, Atos. Ó, galera, tô fazendo café, tá bem cedinho ainda. Coloco a rosa aqui, um pão no forno, rosa na mesa. Porque hoje é aniversário da Sueli, ela tá dormindo ainda. Já fiz uma cuca para ela, mas é aquele café de manhã toda. A cozinha está desde 5 horas tá funcionando, botando bacon para fritar. O pão está quase pronto. E vai ser minha parte ali. Estou fazendo café de manhã tradicional no aniversário da Sueli.